Na floresta colorida do Tumbalelê vivia Bento, um beija-flor que adorava voar, mas era um pouco desastrado. Ele batia nas folhas, esbarrava em galhos e às vezes caía dentro das flores. Ai, ai, eu nunca vou voar bonito como os outros, suspirava Bento. Um dia, enquanto tentava voar em zigue-zague, ele caiu bem perto de Lola, uma joaninha gentil. Oi, Bento, por que está tão triste? Porque erro tudo. Sou um beija-flor todo atrapalhado. Lola pensou e disse: Você pode não voar como os outros, mas faz todos sorrirem com suas trapalhadas. Bento sorriu. Naquele dia, ele decidiu não desistir. Voou com coragem, mesmo errando um pouco. E sabe o que aconteceu? Os outros animais começaram a aplaudir. Seu jeito é especial, disseram. Bento aprendeu que ser diferente é o que torna cada um único. Voa torto, voa certo, o importante é ser esperto. Com sorriso e coração, todo voo tem razão.